Essa a gente deixa para o final. Tá bom. Ok, Wanda Sá, não quero partir lá de onde você nasceu, de não sei o quê, né? Não interessa. Interessa da música, né? Tá bom, ótimo. Eu me lembro da Wanda, me lembro bem do show do Colégio Santo Inácio. Né? A gente, acho que não tinha nem nome ainda, Bossa Nova. Não tinha. Era a gente fazer uma música assim, nos colégios, né? Eu me lembro que nesse show, o Luiz Carlos Vinhas, que era pianista do teu grupo, nesse dia ele cantou. Foi mesmo? É, a estreia dele como cantor. Aí era Elmir no piano. Tinha uma turma boa também. Era ali, o Butantã e seus cobrinhas, era o nome do seu grupo. E o Butantã, na verdade, variava. Eu botei Butantã, porque se o Luiz Carlos arranjava o show, ele era o Butantã, entendeu? Variava. Né? Era bacana, assim. Eu até um dia eu estava dormindo, eu morava na Galeria Menescal, né? Da qual eu não era dono, mas também nunca disse que não era, né? E meu quarto dava sempre um clube israelita que tinha ali do na lado, TV. Eu me lembro. Né? Aí de repente comecei a ouvir, ué? Esse é o Luiz Carlos Vinha tocando. Aí me vesti e fui lá. Aí eu vi, começou a gaguejar. Porque ele marcou coisa, mas como ele ganharia mais se eu não fosse também? Olha só, bem a cara dele. Ele foi lá, eu digo, danado, aí briguei com ele. Não, que eu não sabia que ia, aquela coisa. Mentira, tá? Tem perna curta e tem orelha curta, né? Porque foi fazer do lado da minha casa, pô, né? Eu vi. Bom, mas então, aí... Então foi ali que eu comecei a aprender violão com você. Então, ali no Santo Inácio, acabou o show, veio você e mais umas amiguinhas e tal, né? Você falou assim, eu queria aprender violão com você. Você dá aula? De claro que eu dou. Então, como é que faz? Eu falei, pega meu telefone e tal. Ele falou, não tenho onde escrever assim. Tem até uma caneta, gente. Eu escrevo na tua mão. Aí foi assim. Ela fez assim. Maior emoção. Ele não lava minha mão tão cedo, quero ver. Mas foi bacana porque aí você foi estudar um pouco de violão comigo, né? E minha mãe falou assim, mas como é esse lugar? É a casa dele? Ele mora sozinho? Eu falei, não, ele mora com os pais dele. Eu falei, mas mamãe falou, quero lá ver isso. Aí ela foi. Ela foi umas duas aulas e viu que estava tudo ok. Aí liberou. Ela não sabe da terceira ainda. Ela não podia adivinhar. Mas era legal porque, na verdade, ali ficou um... Era para aprender violão, mas era um pouco para o papo também. E aí, como você conheceu o Tom Jobim, foi, né? Ali era um pouco o que acontecia naquele grupo que mais tarde se tornou a Bossa Nova. Mas eu me lembro bem uma coisa, assim, já, sei lá, um ano depois, dois, não me lembro. O Bosco, né, Ronaldo Bosco, meu parceiro, foi lá. De vez em quando ele ia. Eu falei, Ronaldo, tá atrapalhando a aula. Mas eu lembro que ano era, sabe por quê? Porque foi o ano que você foi pro Carnegie Hall. Que ano foi esse? 62. Então, o que, que acontece? Por que, que ele foi? Porque eu, metida, fiz uma versão do Barquinho em inglês. Aí, e você falou, o Ronaldo está sempre por aqui, então eu vou ver se ele passa aqui para ouvir a sua versão. Olha aí, eu não sabia disso. Eu toquei a minha versão. Você sabe que eu já procurei isso para caramba? Aonde foi que eu escrevi isso? Eu não achei. E aí a gente cantou, eu e você, aquela letra. E ele, aí que ele me ouviu cantar. E ele falou assim, vamos gravar um disco com essa menina, né? Aí eu fiz um programa primeiro de televisão ele, que ele tinha comigo, ele chamava Dois no Balanço. Era na TV Excelsior, que era o canal 2. Aí foi assim que... E ali... Quem era o outro do Balanço? Você sabe que eu não lembro? Se for ficar só você, vai ficar... Eu não lembro. Aí é difícil. Não vai dar. Mas você... Ali começou um pouco a ideia do negócio do teu disco, né? Isso. E eu não estava levando muito a sério, não. Achava que o papo de Ronaldo, que ele mandava esse papo, né? Para se ver se colava, né, com as meninas todas. Colou com muita gente, aliás. E
Aí nós tivemos, eu tive uma reunião com o cara da RGE. Benil Santos. É, né? E aí, vamos fazer um disco com a menina, né? Pô, genial, né? Tanto que as pessoas falam que o primeiro disco que eu produzi... Foi esse. É, não, o pessoal fala assim, foi da Maísa ou foi não sei o quê? Eu digo, cara, não sei, o que é consignado, que foi minha primeira produção mesmo, oficial, foi esse da Vanda. Não, porque você produziu tudo mesmo, você que chamou os músicos, você que resolveu, me levou na casa do Tom, me apresentou o Carlinhos, eu fiz uma reunião na minha casa para você conhecer a minha turma. A tua minha, que era Nelson Mota. Francis, Nelsinho, Edu, Marcos, você já conhecia o Marcos. Mas aí foi toda a turma para mostrar as músicas para você. Ali, acho que você já selecionou umas músicas, depois você me levou. Eu sei que foi fácil para você escolher as músicas, o repertório. É, pegou uma música do Tom também, que era inédita, né? Sim, nós fomos na casa do Tom e você, ele mostrou duas músicas, isso eu nunca mais vou esquecer. Ele mostrou Só Tinha de Ser com Você e Inútil Paisagem. Nós dois preferimos Só Tinha de Ser com Você. Mas ele empurrou Inútil Paisagem, a gente não sabia por quê. Depois você descobriu, ele já tinha dado Só Tinha de Ser com Você para alguém. Mas ele não teve coragem de dizer. Aí deu Inútil Paisagem, que foi uma maravilha, né? Pô, maravilha. Ficou uma marca no disco. Da coisa romântica, né? Essa foi a... E a gravação que ficou emblemática, né? É, na verdade, aí tem uma coisa engraçada. Eu pegava meu Fusquinha, pegava a Wanda, né? E pegava o técnico de gravação. Que era o Humberto. É, Humberto. E às vezes pegava o baixista... Acho que nesse dia foi Sérgio Barroso com o baixo. Você conta isso, mas eu não lembro. Imagina foi? Tudo isso. Tá tudo sardinha em lata, né? É. Você imagina, num Fusca... Um baixo, baixo daquele, não era o elétrico não, né? O violão, né? Violão, guitarra, o cara da gravadora, o técnico, que era o Humberto, você e eu, tudo num Fusca, né? E era longe, porque eu morava no Leblon e o estúdio era na cidade, lá perto da Central. Exatamente, perto da Central, CBS, né? CBS. Eu sei que a gente foi... Tudo besteirão, oba, que maravilha, hoje vai ter com orquestra, seria um arranjo Delmiro Deodato. Arranjo Delmiro, exatamente. E aí, chegamos lá, pô, que sorte, estacionamos na frente do estúdio, né? Bacana, estacionamos, ok. Fomos pro estúdio, só ninguém chegou, o Humberto tinha a chave, né? Entrou e ficamos lá, aí passa a guitarra, é, passa o baixo. Pô, não chega a orquestra, como é que é? Espera. Vai, toca uma vez se aí. Se fosse pô. Um ou dois músicos, não, mas era uma orquestra. Orquestra. Não aparecia. Não aparecia, gente. Eu me lembro o Humberto falando assim, será que vocês estão confundindo? Hoje é domingo e a gente está aqui. Aí ficamos passando, acabamos gravando Em Noite e Paisagem, baixo e guitarra, né? Ficou uma coisa meio de Julie London. E Banequessa, né? Aquela coisa que a gente adorava, que era um disco. E a ideia era botar as cordas depois, mas ficou tão bom. Ficou assim. Que ficou assim. É, ficou só a gente. Bom, aí não chega ninguém, vambora, né? Vambora. Pô, mas que coisa estranha. Pô, um cara não veio, dois caras. Não, a orquestra inteira resolveu não vir, né? Viemos pela Rio Branco, fomos perto do Teatro Municipal ali. Isso. Aí tem uma confusão. E aí você pegou o aterro. É, passaram os cavalos, né? Os cavalos. Tanques, cavalos. Tanques. Cara, o que tá vendo aí, né? E a gente pegou o aterro, chegou em frente à Uni, tava confusão, pegando fogo. Falei, cara, o que que tá vendo a gente? Fui para casa, falei para minha mãe, mãe, tá um negócio esquisito lá, eu vou dormir um pouquinho, daqui a pouco ela me acorda e fala assim, vencemos! Eu digo, vencemos o quê? Revolução! Minha mãe empolgada, né? Vencemos. Era o dia da Revolução, a gente gravando Em Noite e Paisagem, que a gente apelidou de Melô da Revolução, Em Noite e Paisagem. Nós estávamos totalmente por fora ali. Mas era, foi um disco muito legal, porque deu uma quebrada assim, nas coisas que vinham vindo. Né? As cantoras cantavam de uma maneira e a gente pegou um outro enfoque. Aquela capa, né, que o pessoal achou sensacional, você na areia assim, da praia, puxando o violão. O pessoal falou, que bonito, a praia é deserta? Eu falei, não, atrás são 50 homens, assim, vindo atrás dela. Né? Aquela praia era na Barra, mas não é mais essa barra que não, tá aí. Não, não é essa barra. Outra barra. É, era uma barra não pesada, né? Mas foi bacana, porque é pena que você logo depois viajou.
A gente lançou em agosto de 64 e em novembro eu viajei com o Sérgio Mendes para os Estados Unidos e fiquei 2 anos fora. E aí, o que que aconteceu com esse disco? Ele virou cult de um jeito que ninguém sabia quem eu era, nem ninguém sabia nada, mas ele andou. Ele andou. Ele foi andando. Até quando eu voltei 2 anos depois, que as pessoas curiosas queriam saber quem eu era, mas aí eu já voltei querendo não cantar mais. Eu falei, chega agora, não estou mais a fim desse papo. Cheguei de saudade. Chega de saudade. E foi engraçado também que nesse disco tinha uma música que eu fiz para minha filha, que tinha também acabado de nascer, né? Adriana. Eu fiz essa Essa história é música muito boa. e você foi a única que gravou ali, mas você viajou, então a gente não trabalhou a música. Eu meio que esqueci a música, né? Assim. Aí quando ela tinha 15 anos, começou a se interessar por música. Eu estava na Poligram e tinha discoteca em casa, né? Milhões de discos. Aí eu cheguei, estava tudo assim espalhado, ela mexendo assim, falando: "Pai, estou vendo os discos aqui, eu te passo?" Eu digo: "Claro, filho." E tem uma música aqui chamada Adriana, que uma moça gravou. Eu digo: "Minha filha, desculpa, ela com 15 anos. Me esqueci de falar que eu fiz uma música para você." Porque você tinha viajado, né? Então a música Mas ficou. não teve mais gravação? Teve, Teve. depois teve. Eu gravei Agostinho, foi de Santos? o instrumental. Depois teve agora uma gravação do Lenine. Lenine gravou agora. Mentira, É. ele gravou? Nesse disco dos 80 anos. É, tá Ah, lá. caramba, É, quero ouvir ele escolheu, cantando ele falou: isso, que "Eu quero porque legal. tem uma coisa ali estranha que vocês Claro, fazem." porque era um negócio Na, completamente é. diferente, né? Deixa todo mundo desperta do seu sono e vem ouvir. Tanto de ternura, mas tanto de tristeza. Vai ver, vai sentir. Todo este mundo não vale todo amor que vem com você. Mas não tenha medo da vida, que eu estarei com você. E minha filha: "Pô, pai, você levou 15 anos, não me falou nada." Filha, quando você nasceu, não adianta falar que você não ia saber, né? Mas me esqueci depois, né? E depois, um dia, a gente estava fazendo essa música com o Miele, no show lá no. Aquele show na Lagoa, naquelas casas lá, que eu não me lembro o nome. Mistura fina, Mistura dizia. Fina. E ela foi lá e ficou toda emocionada que você cantou a música, né? Bonitinha assim, Agora eu gosto também da história desse disco, que depois dos anos se passaram, nós fomos pro Japão. Primeira vez, acho que você estava lançando com o Zico um né? É. selo chamado Zico Zico Label. Label. Zico Label. Zico Label. É. Zico Label. Eram 12 discos, sendo que nós fazíamos o disco da Bossa Nova. E aí você me convidou para ir para o lançamento, nós fomos. Aí um dia nós estamos andando numa rua, a rua mais linda é uma rua chamada Omotesando, eu não É, esqueço isso desse. eu tinha me esquecido. Aí nós, de repente, a gente ouviu, e eu achei que era eu, falei, acho que sou eu cantando, É, a gente acho que é o atravessou a rua, disco. né? Nós atravessamos a rua, era uma galeria, nós entramos e não era. Me lembro disso. Ah, não é não, poxa, Porque as cara. meninas cantam todas desse jeito, mas acabou aquela música que a gente estava ouvindo, aí entrou eu cantando, aí Entrou você realmente. cantando. E depois entramos numa loja que era A Tower a Records. Tower Records, que é a maior loja de Nossa, discos do aquilo Japão. foi também. Aí quando chegamos lá, tava uma promoção do teu disco, né? E você olhou e falou: "Ih, rapaz, olha Eu aqui." estava em quarto lugar na parada de sucesso depois do Rick Martin. É verdade. Aí tinha uma gaveta cheia de disco teu, você falou: Cheio de "Tira discos, uma todos foto juntos. aí, tira uma foto aqui." Para todo mundo acreditar, né? É bacana, quer dizer, esse disco andou e anda até hoje. Ele Tem anda gente, né? sozinho, é uma coisa Às impressionante. vezes nos shows aparece uma pessoa: "Olha, eu trouxe esse disco, queria que você autografasse." Quantas vezes eu vi assim: "Olha, minha filha nasceu por causa desse disco." A gente estava ouvindo e acabou ela nascendo, né? Bacana, quer dizer, foi um disco que Eu ficou. acho incrível, assim, eu não sei se todo mundo pode ouvir o seu primeiro disco anos depois e gostar, porque eles envelhecem, mas eu Mas ele ouço tem. esse disco e gosto sempre. Ele tem uma coisa. tem um negócio ali, Ele tem eu adoro aquele, eu acho, eu cantando uma criança, uma coisa. mas tudo bem, eu não canto mais daquele jeito, mas o disco é Ali demais, tinha uma demais, pureza que eu não tenho mais.
Não tem mais, não tem mais. Não tem mais. Né? É verdade. Mas foi bacana porque você voltou, depois a gente gravou, né? Gravou outras coisas e acabamos indo para o Japão, né? Algumas vezes. Até no Japão, outro dia estava me lembrando uma coisa engraçada, que a gente sempre ia com 2 dias para dar, né? Chegar. Porque por causa do confuso horário. É, o confuso horário, né? É. Aí nós teve uma vez que nós fomos e atacamos no dia seguinte já. Chegamos em cima da hora. É, chegamos de noite e atacamos no dia seguinte. E foi duro, né? Começou a bater o negócio, porque não é um sono, é diferente do sono, né? Você desmaia. Você está, às vezes, você assim... Você não tem controle sobre. Não tem controle. É, nenhum. Me lembro uma vez o Zico falando assim... Foi na primeira vez que nós fomos, você saiu com o Zico. Eu falei, eu não vou, não, estou morta. E quando você voltou, você estava dormindo no colo dormindo dele. No colo, não. Estava dormindo no ombro dele. Ele falou, isso, dorme um pouco aí. O que é isso? Não? Aí depois ele fez assim, chegamos. Né? Você desmaia. Aí nós estávamos tocando, né? Ai, ai. Só me lembro muito vagamente. Eu digo, meu Deus, eu vou desmaiar aqui no palco. Eu vou apagar. Bicho, eu vou cair em cima dessa mesa aqui, né? E foi me dando um pânico, um dos maiores medos que eu tive na vida. Porque eu digo, imagina eu cair aqui tocando. Aí eu olhei pra você, você tá... Vamos dizer, tá ao contrário, mas você tava cantando. Me lembro muito vagamente. Aí quando você olhou pra mim, você tava assim, ó. Aí eu levei um susto e você também. Um levou o susto do outro. Aí continuava o show. Nós estávamos dormindo praticamente. No graças palco. A Deus a gente deu um susto do outro lado. Senão iam cair os dois. Só me lembro, era bom. Que loucura. Mas Japão foi muito bem sempre, né? Você foi até uma vez sem mim. Fui várias vezes sem você. É mesmo? Desculpe, tá? Puxa vida. É, desculpe. Mas é bom demais aquilo. Mas a gente já viajou tanto nós juntos. Nós fomos para a Inglaterra, nós fomos para Paris, aquele show de Paris que 5 dias com Carlinhos, Marcos. Foi 5 dias. Era quinta, sexta, sábado, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Depois fomos para a Austrália algumas vezes, Singapura. Singapura, é. A gente andou por aí, né? A gente andou por aí. Peru. Aí eu adoro aquele show que a gente fez em Lima. Adorei eu Lima. Também, né? E a gente brincou com o pessoal, né? E no México, que você me apresentou, que nós fomos no México, como é que você me apresentou? Como é que foi? Né? Mi banda sa. Mi banda. Banda é... Mi banda sa. Mi banda sa. Lúcio Gatica acabou dando... Lúcio Gatica. Foi muito bom. A gente andou por esse mundo aí afora. Verdade. Né? Mas a gente fez muita coisa junto, hein? Graças a Deus. São muitos anos de amizade. Fazemos. Estamos fazendo. Estamos fazendo. E não estamos tem negócio fazendo. De... É. Fez, é do verbo. Não, estamos fazendo. Graças a Deus, mais. Estamos fazendo. Vamos agora para a Europa de novo. Porque a gente teve já... Uma vez a gente fez uma turnê na Espanha e Itália. Agora nós aliás, vamos... foi muito bom. Milão foi impressionante. Foi o máximo. Quando você cantou... Foi o máximo. A banda cantou, né? Manhã tão bonita, manhã. Os caras, o show 11 horas da manhã no num teatro. No domingo. No domingo, né? Eu digo, não vai ninguém. Puxa, lotado, assim, foi coisa massa. Boa demais. Agora nós vamos fazer 2 lugares muito bonitos em Portugal. Que eu não conheço. Um é o Centro Cultural de Belém, no bairro lá onde mora Ivan Lins, em Lisboa. E o outro vai ser na casa Cidade da Música, que é no Porto. Eu também não que conheço, também, mas esse é um dos lugares mais lindos. Que é espetacular. Vai ser muito legal, porque somos nós dois, o Quarteto do Rio, João Cavalcante. João Cavalcante. É. E o Rodolfo Carvalho, que é o autor desse disco que nós fizemos participação. E ele, na verdade, que está nos levando, está lançando o disco lá. Vai ser bom demais. Eu estou muito precisando ir a Portugal. Sabe que eu fui 2 vezes a Portugal, uma com Elis e outra com Bossa Cucanova. Mas não deu para conhecer nada. E agora nós vamos ter um tempo. Entre nossa, você vai gostar muito, porque agora então está com tudo. Aquela, porque Portugal tinha uma nuvenzinha cinza, né? Ela atravessou o Atlântico e veio parar por aqui, ó, aqui assim, em algum lugar daqui, da nossa banda. Mas, pô, sabe, ó, vamos lembrar alguma coisa, uma coisinha assim que foi marcante. Mas eu vou falar então o seguinte, a gente tem uma parceria de palco, nós somos amigos, tu era professora e aluna,
Depois eu fui professora na sua academia, somos amigos e somos parceiros de palco, mas também e somos parceiros também. De música. É. Isso é que eu acho que é o... Mas eu vou te mandar um agora aqui, é cruel. Vai ser hoje mesmo? Vou te mandar uma cruel agora. Ai, caramba, eu quero muito. É. Você vai ver a vergonha que ela vai ficar aqui. Por quê? A gente fez umas 3, 4 músicas juntos. E todas bacaninhas, né? Eu não sei, eu gosto de fazer letra, assim, é um desafio, eu não sei fazer, mas eu, com o Menescal eu topo porque ele gosta e ele me incentiva. É, então eu agora gosto. Agora eu vou falar a verdade. Cara. Fala. Eu fiz uma música, te mandei e você não fez a letra. É verdade, mas sabe por que aconteceu? Ela ficou mal gravada. Tá, eu falei para você, você mandou por WhatsApp. Vocês estão de prova aqui. Não, você mandou por WhatsApp. Eu gosto, aí eu não entendo ela. Eu gosto da música. Então, eu você vai ter que mandar novamente. Diferentemente. Tá vendo? Eu estou cobrando aqui porque a próxima vez a gente vai fazer a música aqui. Se não fizer, eu vou mandar ela para Stacey Kent fazer lá. Não, lá sim, não vai nada. Essa é minha. Ela é legal, porque foi isso, hein? Eu falei dessa com você. Parte é legal. Ela ficou mal gravada, quer dizer, eu não entendo ela direito, então por isso que eu não consegui fazer a letra, porque já não é uma coisa fácil para mim. Ela ficar mal gravada, eu cantando, é normal. Né? Você tem que descobrir o que eu queria falar. Mas presta atenção que ela é legal. Tá, mas é? Eu não tenho eu mais. Tava, não. Cara, eu falo com o Wanda, não falo. Aí eu falo logo aqui no ar, assim, para ficar registrado. Olha só, mas me manda bonitinho, faz de novo é, uma gravação. Mas dá o máximo que eu puder de bonitinho. Tá bom. Obra de nada, se eu pudesse te buscar sorrindo, e lindo fosse o dia, como um dia foi, indo nesse lindo feito pra nós dois, pisando nisso tudo que se fez canção. Ah, se eu pudesse te mostrar as flores que cantam suas cores pra amanhã que nasce, que cheiram no caminho com quem falasse as coisas mais bonitas pra amanhã de sol. Se eu pudesse no fim do caminho achar nosso barquinho e levá-lo ao mar, se eu pudesse eu toda faço. Poesia. Ah, se eu pudesse sempre aquele dia, e nós dois juntos. Ah, se eu pudesse te encontrar serena, juro pegaria sua mão pequena e juntos vendo o mar, vendo aquilo tudo, quase se fala. Sem ensaio, né? Sem ensaio. Mas fica bonito. Eu tinha me esquecido que eu começava. Né? Sim, eu cantei um pedaço que você canta, mas tudo bem. É você que começa. Mas ficou legal. É tá bonitinho pudesse... você cantando. Eu você gosto. Acha, eu adoro bem. Você acha? Adoro. Mas vem cá. Olha, eu queria só te falar uma coisa. Eu ia falar o último show, não. Esse show mais recente que você fez, que eu participei, lá no Blue Note, São Paulo. São Paulo. Eu fiquei muito impressionado, porque eu entrava, sei lá, entrava nos finalmente lá, né? Mas você fazia uma parte toda sozinha com o grupo e achei bacana. Sabe? É porque eu acho que você nunca me viu, né? Porque você está sempre do lado, foi isso que você falou. Então, eu acho que eu nunca tinha te visto. Eu estou sempre com você do lado. Você nunca tinha não me visto. Não tinha aquele campo de ação ali que eu estava vendo. É. Sabe, fiquei ali de puxa... Nem precisava ficar tanto, mas eu falei, não, já vou para lá, já vou para lá. Pessoal, não, ainda não está na hora. Eu digo, mas quero ir. E fiquei vendo assim, foi tão bom. Eu entrei como se eu já estivesse, sabe, participando do show. Uhum.
Muito bom, sabe? Foi muito legal. Achei uma coisa de eficiência, você com violão. Ah, que bom. Pô, muito bom mesmo. Obrigada. Muito bom de ver. Fico bem contente. É, mas é verdade, né? Depois eu até te imitei fazendo aquela coisa. E a música que ficou muito marcada com você, minha música com Bosco, foi Vagamente. Foi. Que era o título do disco, título do disco. E o Ronaldo sempre pedia... Me diz o que, que você está sentindo. Ele fazia a letra, sempre precisava de uma chave, né? Para pegar o motor. E ele falou assim, Beto, estou passando aí de táxi. Você desce, né? Ele falou do táxi porque não tinha ainda o telefone assim. Uhum. Mas vou pegar um táxi, passo aí. Eu digo, quando você chegar, dá uma subidinha para eu ver. É, sim, mas a gente está meio atrasado. E fiquei lá e comecei a fazer a música, né? Quando ele chegou, já tinha música pronta. Aí eu falei, Ronaldo, ele falou, vamos, Beto, não, deixa eu te mostrar. Ele falou, bacana, vem comigo e vai me dizendo o que, que você sentiu. Eu falei, pô, não tinha sentido nada. Eu feito me lembro vagamente. Eu fiquei, Ronaldo, foi. Inventando. Eu me lembro, na verdade, vagamente. Ele falou, tá bom. Eu digo, tá bom o quê? Aí ele fez, né? Vamos na música, Gerardo. De cara? É. Só me lembro muito vagamente, correndo você vinha, quando de repente seu sorriso, que era muito branco, me encontrou. Só me lembro que depois andamos mil estrelas, só nós dois contamos. E o vento soprou de manhã mil canções. Mas só me lembro muito vagamente da tarde que morria, quando de repente eu sozinha fiquei te esperando e chorei. Só me lembro muito vagamente do quanto a gente amou e foi tão de repente, que eu nem lembro se foi com você que eu perdi meu amor. Essa é Banda Sá, com quem a gente fez vários e vamos fazer muitos outros, né? Banda Sá, que está com a gente também na Abramos. Parabéns.